Eu criei um curso 100% gratuito para você começar a sua criação de codornas de uma forma barata e organizada para que logo você comece já a fazer uma renda extra com a sua criação de codornas. Pessoal, por que, que eu resolvi criar esse curso? Nas últimas semanas, esse canal aqui, Viver de Codorna, vem sofrendo denúncias e o YouTube me deu uma punição esse canal aqui está até correndo risco de ser excluído. Por isso, eu vou colocar esse curso em forma de vídeo em outro canal. E eu peço para que você se inscreva no outro canal, deixe o um like nesse curso e também deixe um comentário. Porque eu não sei qual é o motivo, mas o YouTube me deu uma punição que eu fiquei aí é, muitos dias sem poder postar nesse canal aqui. Eu não entendi o porquê da denúncia, porquê que tem pessoas querendo derrubar esse canal. Talvez seja é, pessoas que vendem curso de como criar codornas e estão tá achando que eu estou soltando muitas informações aqui é, de forma gratuita que, tem, que é paga no curso deles. Eu não sei o que, que está acontecendo. Talvez seja pessoas que estão tá vendo que o canal aqui está crescendo muito, que é, os vídeos... Estão é, cumprindo o meu objetivo, né? De ajudar vocês a começarem uma criação de codornas de forma é, barata, sem gastar muito, né? E conseguir fazer uma renda extra aí com a criação dessa ave maravilhosa que são a, é, as codornas, né? Então, pessoal, eu vou deixar na descrição desse vídeo o link do canal e do novo canal, né? E também vou deixar nos comentários fixados. É só você clicar, que você já vai direto para o canal. E se eu é, realmente consigo aqui trazer alguma informação que está ajudando você a, a começar aí a sua criação de codornas, me ajude por favor. Se inscreva no, no outro canal, assista o vídeo do início ao final, deixe o like, deixe um comentário. Um abraço e até o próximo vídeo. Se não for nesse canal aqui Vai ser no outro canal, tá bom? Valeu, pessoal!